Olá, boa noite. Eu sou Fernando Pereira e recebi um honroso convite do meu amigo Clóvis para realizar esta palestra para o grupo espírita Paulo de Tarso. Eu sou o trabalhador do grupo espírita Vinha de Luz. E trabalho junto com o Clóvis no EIMEP, na coordenação da faixa G. Nós vamos ter a oportunidade de conversar hoje sobre o Sermão da Montanha. Vamos iniciar então, fazendo uma leitura de uma mensagem do livro Pão Nosso. Espírito Emmanuel, Psicografia de Francisco Cândido Xavier. A mensagem é: O Mas e os Discípulos. Tudo posso naquele que me fortalece. Paulo, na Epístola aos Filipenses, capítulo 4, versículo 13. O discípulo aplicado assevera: De mim mesmo nada possuo de bom. Mas Jesus me suprirá de recursos segundo as minhas necessidades. Não disponho de perfeito conhecimento do caminho, mas Jesus me conduzirá. O aprendiz preguiçoso declara: Não descreio na bondade de Jesus, mas não tenho forças para o trabalho cristão. Sei que o caminho permanece em Jesus, mas o mundo não me permite segui-lo. O primeiro galga a montanha da decisão, identifica as próprias fraquezas, entretanto, confia no divino amigo e delibera viver-lhe as lições. O segundo estima o descanso no vale fundo da experiência inferior. Reconhece as graças que o mestre lhe conferiu, todavia, prefere furtar-se a elas. O primeiro fixou a mente na luz divina e segue adiante. O segundo parou o pensamento nas próprias limitações. O mas é a conjunção que nos processos verbalistas habitualmente nos define a posição íntima perante o Evangelho. Colocada à frente do santo nome, exprime-nos a firmeza e a confiança, a fé e o valor. Contudo, localizada depois dele, situa-nos a indecisão e a ociosidade, a impermeabilidade e a indiferença. Três letras apenas denunciam-nos o rumo. Assim, recomendam meus princípios, mas Jesus pede outra coisa. Assim, aconselha Jesus, mas não posso fazê-lo. Através de uma palavra pequena e simples, fazemos a profissão de fé ou a confissão de ineficiência. Lembremos-nos de que Paulo de Tarso, não obstante apedrejado e perseguido, conseguiu afirmar vitorioso aos filipenses: Tudo posso naquele que me fortalece. Vamos orar. Divino amigo Jesus, lembramos-nos do ensinamento a respeito do trabalhador da última hora. Se o Senhor saiu desde o início da manhã a procurar os trabalhadores, alguns foram sendo conduzidos à tarefa ao longo do dia e até a última hora foram convidados e aceitaram o convite diversos trabalhadores. Nós nos colocamos na condição destes trabalhadores da última hora, conscientes de que devemos ter estado ao longo de todo o dia disponíveis para a tarefa. Mas aqui estamos, dispostos a servir, dispostos a trabalhar na tua seara, sem empregar quaisquer justificativas, mas conscientes da providência divina, conscientes de que estás sempre conosco. Abençoa-nos o propósito, fortalece-nos a fé, renova-nos a esperança,
para que possamos vencer os obstáculos, principalmente aqueles interpostos por nós mesmos, pelos nossos equívocos, pelos nossos erros. E auxilia-nos para, vencendo a nós mesmos, conquistar ao longo de toda a jornada a assistência e o amparo, e vencendo, podermos dizer, como Paulo, tudo posso naquele que me fortalece. Fica conosco e permite que possamos iniciar o nosso trabalho na tua paz. Muito bem. Nós vamos falar então a respeito do Sermão da Montanha. É considerado o mais belo discurso já pronunciado na face da Terra. A ponto de Gandhi ter dito, Gandhi, aquele grande trabalhador do bem, que conseguiu libertar a Índia do jugo britânico, sem guerras, sem violência, ele afirmou que se a humanidade não tivesse nenhuma lei, nenhum livro sagrado, mas dispusesse do Sermão da Montanha, isto seria o suficiente para que a humanidade pudesse trilhar o caminho do bem e conquistar a condição de civilização, conforme os ensinamentos trazidos por Kardec quando analisa o que caracteriza uma grande civilização. Lembra-nos, Emmanuel, no livro A Caminho da Luz, que o Cristo faz parte de uma comunidade de espíritos angélicos e que essa comunidade é responsável pelo nosso sistema, pelos planetas que compõem o nosso sistema, cuja estrela principal é o Sol. E por duas vezes esses espíritos estiveram reunidos às proximidades da Terra. A primeira vez foi quando o planeta Terra se desprendia do Sol para compor com os demais planetas esse sistema do qual a Terra faz parte. A segunda vez em que esses espíritos se reuniram foi no momento em que se preparava a vinda do Cristo ao nosso planeta. Então, nesse momento em que se iniciava a preparação, muitos espíritos vieram à Terra com a finalidade de preparar o planeta para a chegada do Cristo. Não poderia ser tão grande esse evento feito de improviso. Havia necessidade de um grande planejamento por diversos motivos. Pela condição de perfeição desse espírito, que é o responsável pela condução dos destinos do nosso planeta, não poderia ser sem um planejamento adequado, sem uma necessária preparação das condições espirituais, das condições de vibração. Então foram encaminhados muitos espíritos. Podemos citar entre eles Siddhartha Gautama, o Buda. Podemos citar Sócrates, Platão, na Grécia. Podemos citar Confúcio, Lao Tse, na China, e muitos outros. Vieram para trazer ensinamentos e iniciar a preparação do planeta para receber Jesus, que viria trazer toda uma nova mensagem a todos aqueles povos que compõem o planeta,
E que naquele momento pouquíssimos eram aqueles que acreditavam na existência de um só Deus. Esse povo era o povo judeu, aonde ele viria a nascer. E esse povo foi então agraciado, depois de toda essa longa preparação. O grande Império Romano estava dominando praticamente todo o mundo conhecido ao redor do grande mar Mediterrâneo. E o povo judeu encontrava-se também às margens desse belíssimo mar. Jesus nasceu na Galil... na... entre os judeus e trouxe para nós uma renovação desse conhecimento do Deus único, modificando o olhar da tradição religiosa da Judéia e trazendo um olhar do amor. E esse olhar nós podemos encontrá-lo todo ele, resumido exatamente no Sermão da Montanha. É a chegada do Cristo, o momento em que a história se divide em antes da sua presença entre nós e depois da sua presença. E se nós pudéssemos dizer assim, em que momento específico isso aconteceu, nós poderíamos dizer que não foi no nascimento do Cristo. Até porque essa data do nascimento, ela foi escolhida posteriormente, quando a igreja vinha se estruturando, é que foi feita essa definição daquele momento em que nós chamamos do Natal, em que foi escolhida uma data de uma festa pagã para comemorar também o nascimento de Jesus. O momento que eu afirmo que poderia ser caracterizado como o momento zero dessa transformação da história, desse marco divisor da história, estabelecendo um antes e o depois, nós podemos dizer que é exatamente o momento em que o Cristo, às proximidades do mar da Galileia, pronunciou esse discurso, que é, como já afirmei, considerado o mais belo discurso já pronunciado na face da Terra. Podemos encontrar na belíssima obra de Amélia Rodrigues, Primícias do Reino, uma quase que cena cinematográfica, de forma poética, narrando essa passagem, que no livro de Mateus, capítulos 5, 6 e 7, são trazidos da forma de um discurso que nos traz, de uma forma muito clara e cristalina, os ensinamentos que todos necessitamos para realizar a nossa jornada de evolução na condição de espíritos. Esse olhar que ele nos traz no Sermão da Montanha traz, e como é, ele é mais conhecido como as bem-aventuranças. As bem-aventuranças são exatamente o início desse discurso, quando ele nos mostra que nós somos bem-aventurados em determinadas condições. O que é ser bem-aventurado? É ser feliz, é encontrar a paz, é encontrar a plenitude. E nós encontramos essa condição de plenitude segundo essas condições que ele estabelece. Quando ele nos fala que bem-aventurados são os pobres de espírito, bem-aventurados são os aflitos, aqueles que choram, bem-aventurados são os que são mansos e pacificadores, bem-aventurados são os que têm sede de justiça. Para cada uma dessas bem-aventuranças, nós poderíamos fazer toda uma enorme fala, toda uma palestra, porque cada uma dessas características de um espírito bem-aventurado traz toda uma gama de
condições, de experiências necessárias para que nós possamos alcançar essa condição de bem-aventurados. Então é necessário que estejamos atentos, porque é nesse momento em que ele estabelece o marco divisório. Porque logo adiante ele define também alguns aspectos que nós deveremos zelar para que nós possamos alcançar essa condição de bem-aventurados. Que condições são essas que ele define? Ele nos coloca que sejamos o sal da terra. Que importância tem o sal da terra? Que característica tem o sal para o nosso alimento? Ele dá o sabor, ele conserva. E é essa condição que nós devemos ter. Nós devemos fazer diferença aonde nós estivermos. E ele diz mais que não apenas na condição de sal. A nossa presença não deve ser, ele questiona, o que é que acontece com o sal se ele se tornar insosso, se ele perder as suas características? É o que se torna aquele que se torna insosso, que não faz diferença no local onde ele se encontra, é a condição daquele que conhece a mensagem de Jesus, mas não a vivencia. Que conforme a mensagem que lemos no início, é aquele que tem desculpas justificativas para não realizar, para não dar o testemunho da sua condição de cristão. Ele diz mais, que devemos fazer brilhar a nossa luz. Primeiro, conquistar essa condição de ter uma luz. Porque é um processo, é uma caminhada que nós realizamos na condição de espíritos ao longo das nossas diversas vidas, em que se realiza todo o processo de aprendizado. Dora Encontre, estudiosa da área de educação, ela afirma que a nossa evolução é um projeto pedagógico. Projeto pedagógico, por quê? Porque é aprendendo que nós realizamos toda a nossa evolução, aprendendo com as dificuldades, com os nossos erros, com as novas tentativas, e essas tentativas são importantes e são necessárias na nossa vida. Um exemplo disso é quando Cristo afirma, em uma resposta a Pedro, quando ele pergunta quantas vezes deveríamos perdoar, 7 vezes, ele diz não apenas 7, mas 70 vezes 7 vezes. São muitas vezes, né? Ele não deu com esse ensinamento um número, um mágico, nem um número cabalístico. O que ele nos deu foi informação de que é necessário que nós façamos muitas tentativas nesse processo de aprendizado, porque nós não vamos conseguir perdoar todas as vezes a partir do momento em que nós tentamos, pela conscientização, perdoar aqueles que nos agridem, que nos atacam. Tentamos a primeira vez, não conseguimos, a segunda conseguimos em parte. E depois de fazer muitas tentativas, vamos conseguindo uma primeira vez, uma segunda, uma terceira. E depois de conquistarmos sucesso inúmeras vezes em tentar perdoar aquele que nos agride, teremos adquirido um novo hábito, uma nova postura, uma nova condição. Realizado o aprendizado. Assim é na conquista de todas as virtudes. Então, é quando conseguimos realizar em nossa jornada essas virtudes, é que se faz a luz em nossas vidas. Assim como aquele que é um dos precursores da vinda do Cristo, o Buda, que quer dizer o iluminado. Ele fez brilhar a sua luz, como todos nós o faremos um dia. E o Cristo destaca essa importância. Mas ele segue dizendo, entre outros ensinamentos muito importantes,
E é esse o momento em que eu afirmo que deve ser considerado o momento zero da divisão da história. Quando o Cristo diz: foi dito pelos antigos, eu, porém, vos digo. Por exemplo, ele disse: foi dito pelos antigos que deveis amar os amigos e incomodar os inimigos. Eu, porém, vos digo que deveis amar até os inimigos. Os ensinamentos mostram que ele veio trazer da tradição religiosa daquele povo que era o único povo monoteísta, o único povo que acreditava na existência de um só Deus, que era rigoroso na aparência de suas leis, que era rigoroso naquilo que havia sido ensinado pelos profetas anteriores, desde Moisés. Todos eles traziam o rigor de uma lei em que prevalecia o olho por olho, dente por dente. Ele veio trazer um outro olhar. Não apenas amar os amigos, porque isso todos fazem, mas também amar os inimigos. Amar os inimigos, quando ele afirma, e nós devemos entender o contexto em que essa fala acontece, ele falava naquele momento uma língua chamada, que era o aramaico, uma língua que tinha muito poucas palavras. Então, muitas vezes, uma palavra era usada para explicar muitas coisas. Então, amar os inimigos, ele certamente não quis nos dizer que nós deveríamos sentir a mesma energia gostosa que nós sentimos ao abraçar um amigo, senti-la da mesma forma quando abraçamos alguém que se coloca, que se posiciona como nosso inimigo, em que não existe a simpatia, que não existe a empatia, que não existe aquela alegria do encontro. Mas o que ele nos traz é a condição de nós termos a compreensão de que aquele que se posiciona como nosso inimigo hoje, há um motivo. São ideias diferentes, são posicionamentos diversos. Muitas vezes, essa condição, ela não é deste momento, desta vida, conhecendo a reencarnação como nós conhecemos, vamos saber que a nossa memória não registra os fatos de outras vidas, mas muitas vezes a energia nós trazemos, porque encontra-se no inconsciente gravado a nossa relação de dificuldades, de erros, muitas vezes baseada em crimes. E por isso essa sensação de desamor, de ódio, de desejo de vingança de uma relação. E ele nos mostra, além disso, que é necessário, quando nós percebemos que alguém tem algo contra nós, que nós usufruamos desse momento, enquanto estamos caminhando com essa pessoa, para restabelecer as ligações, para restabelecer a relação amorosa, que nós nos reconciliemos enquanto estamos a caminho. Esta é a mensagem. Então, ao longo de todo esse discurso, que nós poderíamos passar aqui muitas horas conversando a respeito dele, porque ele nos traz muitos ensinamentos. Certamente, o mais difícil é exatamente esse, de aprender a amar até os inimigos. Por isso, estou dedicando uma atenção especial a ele, porque nesse momento muito grave que nós estamos vivendo no nosso planeta, há uma enorme polarização baseada em questões políticas, há uma enorme polarização de ideias. Parece que não podemos mais nos enriquecer com a possibilidade de conversar com alguém que pense diferente de nós. Queremos ou convencê-lo de que nós estamos certo,
certos de tudo aquilo que manifestamos das nossas ideias, mas não aceitamos as diferenças. Então, é importante que saibamos lidar com esses aspectos, pois somente com as diferenças é que poderemos trocar, enriquecer. Ideias diferentes são importantes e são necessárias para termos pontos de vista diferentes a respeito de todas as questões, sejam elas sociais, políticas, econômicas, quaisquer que sejam os assuntos, a ciência e tantos outros aspectos. Então, é necessário que estejamos atentos, pois é somente através da relação é que nós vamos conseguir crescer. E o Cristo deixa claro: reconciliai-vos enquanto estais a caminho. Então, é durante essa jornada, é nesse encontro que nós todos temos a oportunidade de realizar, seja nos nossos lares, seja na casa espírita onde nós estamos trabalhando, seja no nosso trabalho profissional, em quaisquer lugares aonde estejamos. É de extrema importância cultivar esses ensinamentos, pois são eles que irão permitir que nós venhamos a constituir a grande família universal. Pois esses laços, eles vão se ampliando para muito além dos laços consanguíneos. O planeta Terra deverá constituir uma grande família, a família humana, baseando todas as suas relações no bem, na solidariedade, na compaixão, na misericórdia. Uma das bem-aventuranças, o Cristo afirma: bem-aventurados são aqueles que são misericordiosos, porque terão misericórdia. Então, na relação que nós temos em qualquer lugar, é a oportunidade que nos é dada nesse encontro para cultivar os ensinamentos do Cristo. E nós podemos, caminhando ao longo desses três capítulos, capítulo 4, capítulo 5, capítulo, ou melhor, capítulo 5, capítulo 6 e capítulo 7 de Mateus, ir avançando, porque ele vai nos mostrando a importância de nós darmos o devido valor para as coisas que o ladrão não pode levar, que a traça ou a ferrugem não podem consumir. Porque aonde estiver o nosso tesouro, aí estará o nosso coração. Exatamente para que nós possamos valorizar as conquistas eternas, a conquista das virtudes, a conquista da condição de bem em nossos corações e em nossas ações. Porque todo o restante virá por consequência de nós estarmos buscando a conquista do reino de Deus em nós, dentro do nosso coração. É essa a condição que nós devemos buscar para realizarmos a nossa jornada. Então, são muitos os ensinamentos que ele nos traz. Um outro, o cuidado que nós devemos ter de não julgar aqueles que caminham conosco. Pois ele diz: que condição você tem para julgar? Se tem uma trave no teu olho, como quer tirar um cisco no olho do outro? Porque com a medida que nós queremos julgar, nós seremos julgados. Então, termos cuidado de compreender que aquele companheiro que nós estamos julgando, sem ter as condições para isso, ele traz as suas dificuldades, vive o seu momento de evolução. E nós estamos juntos muitas vezes para ser aquele que exemplifica a virtude, que exemplifica o bem, e não como aquele que aponta o dedo para julgar e sempre condenando. Então, são mais ensinamentos que ele nos traz. O cuidado que nós devemos ter para não ser como aqueles que vão para o meio da praça pública para orar em voz alta, para mostrar os seus gestos de caridade, quando ele nos afirma sobre não saber a mão esquerda o que faz a direita. Pois
Devemos fazer o bem sem uma preocupação de receber o aplauso daqueles que caminham conosco. Devemos fazer o bem de modo que apenas o Cristo saiba, de modo que apenas aquela pessoa que recebeu o benefício saiba, para que a recompensa venha mais tarde. Porque a recompensa recebida com os aplausos do momento, essa recompensa foi a única. Já não teremos outros méritos para ser recompensados. Então, estes são ensinamentos constantes do Sermão da Montanha, dentre vários outros. E esse Sermão da Montanha é tão importante que a obra espírita sabe valorizá-lo. Se formos perceber, no Evangelho segundo o Espiritismo, dos 28 capítulos que compõem esse evangelho, 15 deles, a temática principal do capítulo são trechos do Sermão da Montanha, em que Kardec, com mensagens trazidas por ele, com mensagens trazidas pelos espíritos que compunham essa grande falange que construiu a doutrina espírita e o auxiliou a realizar essa que é a obra básica da doutrina, as cinco obras que compõem a base de sustentação da doutrina espírita, foi construída com o apoio desses espíritos e muitos deles estão ali em o Evangelho segundo o Espiritismo, trazendo reflexões sobre o Sermão da Montanha. Então, de 28, 15, mais da metade delas diz respeito ao Sermão da Montanha. Quanta coisa ele nos traz. Quanto ensinamento o Sermão da Montanha nos traz. Ressaltando mais uma vez a importância daquilo que o Gandhi afirmou. Poderíamos ter como a constituição de todo o planeta o código de leis para regir as relações de todas as criaturas no planeta Terra, o Sermão da Montanha. Seria o suficiente para sabermos viver com respeito, com aceitação, com tolerância, com compreensão, amparando e protegendo aquele que se encontrasse em necessidade, construindo de mãos dadas essa civilização com a prevalência do bem. E por não sabermos realizar dessa maneira, é que todo o processo também vem acontecendo nesse momento da transição planetária, mostrando uma outra face que não o amor, mostrando a dor como necessária para que nós consigamos realizar a nossa jornada evolutiva. A dor é mestra também. E ela está presente no momento em que nós estamos vivendo no planeta. E é necessário que nós estejamos atentos àquilo que o Cristo nos afirmou. Pois ele prometeu que viria um paracleto, um novo consolador que viria resgatar toda a sua fala e trazê-la mais clara, mais cristalina, para que nós pudéssemos compreendê-la e vivenciá-la. Pois o essencial não é decorar os ensinamentos. O essencial é que nós consigamos pôr em prática. E o Cristo deixou isso claro lá no final do capítulo 7 de Mateus, quando ele, ao final, diz: aquele que ouvir estas palavras e colocá-las em prática será considerado como o homem sensato que construiu a sua casa sobre a rocha. E vieram as tempestades, e vieram os ventos, e vieram as tragédias naturais, e não conseguiram derrubá-la, porque estava fundada sobre a rocha. E aquele que ouviu estas palavras e não as colocou em prática,
é considerado como um homem insensato, que edificou a sua casa sobre a areia. E quando vieram as enchentes, as tempestades, as intempéries, essa casa ruiu e grande foi a sua perdição. Então não basta conhecer a mensagem do Cristo, não basta conhecer o Sermão da Montanha, é necessário vivenciá-lo em sua plenitude, para que o processo de construção do nosso futuro, da nossa paz, da nossa bem-aventurança, aquelas bem-aventuranças que estão lá no início do Sermão da Montanha, no capítulo 5, elas são edificadas sobre a rocha. Essa imensa construção da felicidade, da bem-aventurança, o processo de construção é feito da nossa casa interior, sobre a rocha do bem, a rocha das virtudes, da justiça, da compaixão, aquela mesma compaixão da qual se utilizou o bom samaritano ao observar aquele que se encontrava jogado à margem da estrada, depois de ser assaltado e agredido. E foi essa a condição que o Cristo afirmou ao esclarecer, através da parábola do bom samaritano, quem é o próximo. Nós devemos vivenciar esses ensinamentos com o próximo, aquele que caminha conosco, aquele com quem nós encontramos ao longo da nossa estrada, da nossa jornada. E usar da compaixão, elemento essencial no nosso processo de construção de um mundo melhor. Mas aí existe um outro aspecto que se destaca após o encerramento desse discurso. Quando ele encerrou o Sermão da Montanha, com esta fala sobre a necessidade de praticar essas palavras, aqueles que o ouviram afirmaram: ele fala como quem tem autoridade. Que autoridade é esta? É a autoridade de quem vive o que ensina, a autoridade de quem se posiciona como o mestre, aquele que tem a condição de ensinar, de guiar. E nós vamos então ao Livro dos Espíritos. Quando se pergunta aos espíritos se nos foi dado alguém que seria o nosso guia, o nosso modelo, a resposta é dada com uma única palavra: Jesus. Ele é o nosso guia, o nosso mestre, o nosso modelo. Mas por que que ele é? Porque ele tem a autoridade de quem já conseguiu afirmar: eu e o Pai somos um. Ele não é um porque ele não é Deus, mas ele é um porque ele vivencia plenamente as leis divinas. E por isso ele pôde afirmar: eu e o Pai somos um. E essa é uma condição que todos nós podemos alcançar. Porque o próprio Paulo de Tarso foi alguém que conseguiu alcançar essa condição. Ele afirmou: já não sou eu quem vive, mas o Cristo que vive em mim. A condição crística que foi alcançada por ele, aquele que de perseguidor de cristãos se tornou aquele que levou a mensagem, formando e constituindo igrejas às margens de todo o mar Mediterrâneo, viajando 16 mil quilômetros ao longo dessas terras que compunham o grande Império Romano, e levando a mensagem de amor do Cristo, até o momento de dar a sua vida em testemunho dessa conquista que ele realizou e poder afirmar: já não sou eu quem vive, mas o Cristo que vive em mim. Então, é essa a condição do Sermão da Montanha, aquele que nos traz o roteiro firme, o roteiro seguro que nós deveremos seguir para um dia podermos afirmar como Paulo, cada um de nós. Porque nós podemos fazer isso. O Cristo
afirmou também que tudo o que ele fazia, nós poderíamos fazer, porque a única certeza que nós temos é que nós, um dia, alcançaremos a perfeição. Quando? Isso depende da forma como nós vamos construir. Aonde nós vamos colocar as fundações da nossa casa interior? Sobre a rocha ou sobre a areia? Porque se construirmos sobre a areia, teremos que reconstruir essa casa interior mais adiante. Então é melhor construir agora sobre a rocha, para que possamos suportar intempéries, vicissitudes, como o planeta está vivendo agora. É sobre essa base sólida da rocha, do bem, da fé, da esperança, aquela esperança que não apenas espera, mas a esperança que trabalha, que serve enquanto aguarda a chegada do momento. Então, vamos buscar vivenciar esses ensinamentos que constam do Sermão da Montanha, para podermos um dia construir as obras que o Cristo construiu e afirmar, como Paulo, que quem vive em nós é o Cristo. Já alcançamos a condição crística, já alcançamos a condição de luz, e nos colocar sobre o monte para espalhar a nossa luz aonde estivermos, com quem estivermos caminhando, sendo também um exemplo a ser seguido no bem. Que Deus nos abençoe, que Jesus nos ampare. Podemos fazer então a nossa oração em agradecimento por esse momento. Obrigado, Senhor, por essa noite em que viajamos através das planícies, das montanhas, junto às águas do Mar da Galileia. Cenário por onde viajastes, por onde caminhastes, quando entre nós, trazendo os ensinamentos do amor, os ensinamentos que poderão ser verdadeiro farol, a guiar-nos na noite escura do momento de transição planetária, com tantas dores, com tantas dificuldades para toda a humanidade. Abençoa a cada um de nós. Abençoa a todos aqueles que vivem esse momento doloroso, com perdas de entes queridos, com perdas de pessoas amadas, vivenciando processos de adoecimento dolorosos, de difícil recuperação, a todos aqueles que trabalham na linha de frente, a todos aqueles que estão buscando encontrar a cura. Ó Senhor, abençoa toda a humanidade neste momento. E que as tuas bênçãos recaiam sobre nós, permitindo-nos uma noite de sono reparador e tranquilo. Que a tua paz permaneça conosco, Senhor, agora e sempre. Muito obrigado a todos. Uma boa noite.